Do livro Máximas de André Luiz, por Wagner Freitas Correia. Capítulo 6. Precioso aviso. Máxima 11. Aprenda a não falar excessivamente de si mesmo, nem comente a própria dor. Lamentação denota enfermidade mental e enfermidade de curso laborioso e tratamento difícil. É indispensável criar pensamentos novos e disciplinar os lábios. Ministro Clarencio. Nada adiantará ou acrescentará em nosso favor o fato de vivermos constantemente lamentando de nossas dores ou de nossos problemas. Não devemos viver buscando a piedade do próximo para dela nos beneficiarmos. Ainda mais porque, no atual estágio evolutivo em que vivemos, dificilmente iremos recebê-la. Deus nos dá sempre força suficiente quando buscamos dentro de nós a coragem de enfrentar nossos problemas, auxiliando-nos a superar qualquer obstáculo. Se já é errado e indevido comentar o mal para não valorizá-lo, maior é o erro quando comentamos e enaltecemos desnecessariamente nossos padecimentos. É egoísta aquele que fala de si em excesso, seja lamentando-se, elogiando-se ou analisando-se. A tendência, quando fazemos isso, é afastarmos as pessoas que queremos de alguma forma atrair ou chamar a atenção com esse tipo de atitude, porque ninguém, inclusive nós mesmos, suporta ficar perto de alguém por muito tempo quando o único assunto é si mesmo. A lamentação e a autopiedade são desvios de personalidade tão graves que podemos equipará-las a uma doença de caráter mental de difícil tratamento. Quando afundamos dentro do nosso próprio eu de forma negativa, depressiva e depreciativa, acabamos atraindo para nós os que se afinam com esse tipo de atitude e que estejam vivendo neste mesmo estágio mental. Os semelhantes se atraem e, desta forma, ficará muito mais difícil sairmos do estado que nos encontramos, podendo até vir a se tornar um caso clínico somático, como um processo de depressão ou de síndromes, como a do pânico. Um poderoso remédio que pode ser aplicado como prevenção ou cura, evitando assim dissabores desnecessários, é alimentarmos novas atitudes, novos pensamentos, mudando nossa tela mental, passando a criar formas e ideias positivas que nos transformem energeticamente, passando a gerar o otimismo amparado pela fé. Desta forma, começamos a atrair para nós forças positivas, tanto no plano físico como no espiritual, melhorando significativamente o convívio com nossos semelhantes e assim, mesmo os problemas persistindo, passamos a encará-los de outra forma, sobre outro prisma, dando condições para enfrentá-los e superá-los. Quem pensa, fala, trabalha para realizar o bem, principalmente o do próximo, não tem tempo. E o que tem, não pensa em desperdiçá-lo com lamentações e reclamações. A fé, aliada ao trabalho, nos afastará definitivamente do nosso eu inferior, levando-nos, de forma firme e segura, para o eu superior.